Boa noite, muito bom estar contigo. Mais um domingo para compartilhar a palavra de Deus e mais um domingo onde nós estamos nessa série Ser e Pertencer. Esse tem sido o tema nas últimas semanas onde temos estudado a carta de 1 Coríntios. Olhando para essa carta, nós temos visto alguns desafios que a igreja de Corinto e todas as igrejas de todo o tempo têm enfrentado. Aquela igreja enfrentava o desafio da divisão, do culto a personalidades, a ameaça que os impostores é, colocavam diante daquela igreja. Hoje, nós vamos tratar de um problema que anda um pouco fora de moda, um assunto que se tornou um pouco fora de moda: o problema do pecado. A pior coisa para um cristão, após o pecado, é ignorar a realidade do pecado. Todos nós convivemos com essa realidade e isso vai acontecer inevitavelmente dentro da vida da igreja. Porque, embora sejamos santos, como o próprio apóstolo Paulo chama aqueles irmãos ali de Corinto, como nós vimos no início dessa série, nós ainda somos pecadores. E a grande questão não é uma igreja ou cristãos que nunca pecam mas é como nós reagimos diante da realidade do pecado como nós reagimos quando o pecado acontece Na cultura de hoje uma situação de pecado a gente diante de uma situação de pecado a gente se vê em apuros porque há uma cultura que nos desencoraja o julgamento só que as nossas vidas, ela exige uma avaliação o tempo todo. Embora esteja na moda nos dias de hoje se preocupar apenas com aquilo que nós pensamos. As nossas verdades individuais, ignorando o julgamento dos outros. Na igreja de Corinto, essa era a realidade. E a forma errada como o pecado foi encarado dentro da comunidade cristã levou algumas situações extremas. Por isso hoje eu gostaria de refletir com vocês o que nós devemos fazer enquanto cristãos, enquanto igreja, o que nós devemos fazer com a nossa própria vida e, com, e na vida das nossas igrejas, como nós devemos enfrentar o desafio do pecado. E nós só podemos enfrentar o desafio do pecado quando nós Entendemos a realidade que, que reconhecemos o pecado existente e chamamos o pecado de pecado. Por isso, eu gostaria de ler com vocês o capítulo 5 de 1 Coríntios. A palavra de Deus diz assim: Houve-se por aí que entre vocês existe imoralidade. E imoralidade tal como não existe nem mesmo entre os gentios. Isto é. Que alguém se atreva a possuir a mulher do seu próprio pai. E vocês andam cheios de orgulho quando deveriam ter lamentado e tirado do meio de vocês quem faz uma coisa dessas. Eu, na verdade, ainda que fisicamente ausente, mas presente em espírito, já sentenciei como se estivesse presente o autor de tal infâmia. Em nome de Nosso Senhor Jesus, Reunidos vocês e o meu espírito com o poder de Jesus, nosso Senhor, que tal seja entregue a Satanás para a destruição da carne, a fim de que o espírito seja salvo no dia do Senhor. Não é bom esse orgulho que vocês têm. Por acaso vocês não sabem que um pouco de fermento leveda toda a massa? Joguem fora o velho fermento para que vocês sejam nova massa, como de fato já são sem fermento, pois também Cristo, nosso Cordeiro Pascal, foi sacrificado. Por isso, celebremos a festa não com o velho fermento, nem com o fermento do mal e da maldade, mas com o um pão sem fermento, o pão da sinceridade e da verdade. Na outra carta já escrevi a vocês que não se associem com os impuros, Refiro-me com isso não propriamente aos impuros deste mundo, aos avarentos, ladrões ou idólatras, pois nesse caso vocês teriam de sair do mundo. Mas agora escrevo a vocês que não se associem com alguém dizendo-se irmão, for devasso, avarento, idólatra, maldizente, bêbado ou ladrão, nem mesmo comum com alguém assim. Pois com que direito havia haveria eu de julgar os de fora? Mas será que vocês não devem julgar os de dentro? Os de fora, esses, Deus julgará. Expulsem o malfeitor do meio de vocês. Irmãos, o capítulo 5 de Coríntios, de Primeira Coríntios, relata um caso de incesto, onde um homem estava se relacionando intimamente com a sua própria madrasta. É um texto complicado e que nem sempre a gente gosta de tratá-lo, mas é uma realidade presente em todas as igrejas. Não desse caso em si. Espero não estar falando, né, com alguém ou com pessoas que tenham experimentado é, um, uma realidade tão terrível como essa. Mas a realidade do pecado dentro da igreja. Porque pior do que o fato em si, era a realidade que toda a igreja sabia daquele caso, e eles, e eles estavam apáticos diante desse fato. O caso que vemos aqui é Paulo insistindo que a igreja excomungue, ou seja, tire da comunhão, expulse da membresia aquele homem que estava ali na igreja praticando o um ato tão terrível e não se arrependendo daquilo. Era alguém impenitente. E por que Paulo insiste na excomunhão daquele homem? Primeiro, para o bem do próprio homem, daquele homem, do para o bem do próprio pecador. Aquele pecado, além de pecado, ele era crime. Aquele homem pelas leis da época e da sua localidade, ele poderia ser expulso da cidade por si, por se envolver em um caso assim, e se tratando de uma comunidade judaica, aquele ato era passível também de pena de morte. A igreja de Corinto estava falhando ao acolher membros em sua comunhão que eram pecadores descarados e impenitentes. Diante do fato que a, que não havia arrependimento, aquele homem deveria ser excomungado. Ser excluído da comunidade terrena dos crentes, uma vez que ele escolheu viver uma vida mundana e impenitente. A Bíblia não está falando aqui que aquele homem ou qualquer outra pessoa. Que pratique um ato dessa natureza, não tenha possibilidade de regeneração. Não é sobre isso que a Bíblia está tratando. O que a Bíblia diz na sua palavra, o que Deus diz através da sua palavra, é que a igreja, ao ter conhecimento de que alguém está vivendo dessa forma, e não há arrependimento, onde não há evidências que essa pessoa é de fato alguém regenerado. Ela não pode fazer parte da comunhão do povo de Deus, não pode se assentar à mesa da ceia do Senhor. A exclusão nesse caso aqui não era uma proibição necessariamente daquele homem comparecer aos cultos. O que a Bíblia está falando é que simplesmente aquele homem, ele não deveria ser considerado um membro ele não deveria participar dos privilégios de um membro. Especialmente quando falamos disso, a participação na ceia do Senhor. E isso não é uma orientação criada por Paulo. O próprio Senhor Jesus Cristo fala sobre isso lá no Evangelho de Mateus no capítulo 18, que aquele homem, diante da sua falta de arrependimento, ele deveria ser considerado um descrente. E como a igreja deve tratar os descrentes? Como alvo da pregação do Evangelho. O descrente é o alvo da missão da igreja. O que nós fazemos? Nós pregamos o Evangelho para o descrente, para a sua conversão. Mas esse descrente que é alvo da nossa pregação, da pregação do Evangelho, da mesma forma que nós precisamos pregar o evangelho para ele, a Bíblia não nos autoriza, Deus não nos autoriza através da Sua palavra, que esse descrente seja tratado como um membro, participe plenamente da comunhão dos santos, que ele tome a ceia do Senhor, que ele passe pelo batismo, sem a confissão. O pastor Jonathan Lima ele exemplifica essa natureza política da igreja ele exemplifica através da figura de uma embaixada a igreja como uma embaixada do reino dos céus o que, que qual o papel uma embaixada um consulado tem em outro país representando outro estado em outro país nós não somos desse reino a igreja é uma embaixada do reino de deus aqui na terra a embaixada não faz ninguém, por exemplo, ser brasileiro. Nós nos tornamos brasileiros porque nascemos no Brasil. Mas a embaixada tem o, a autoridade declaratória para reconhecer a nacionalidade de alguém. Por exemplo, aqui na, na, na nossa igreja, nós temos alguns irmãos norte-americanos que tiveram filhos no Brasil. Eles procuram a embaixada para reconhecer que os seus filhos são norte-americanos. Não é a embaixada que faz com que os filhos desses nossos irmãos sejam americanos. Eles são americanos porque o seu pai é americano. Mas a embaixada tem a autoridade declaratória para reconhecer em outro país a nacionalidade dessas pessoas. E a igreja funciona dessa forma. É a embaixada de Deus na Terra. Quando a igreja vê alguém com sinais de conversão, mediante a sua pública profissão de fé, aquela pessoa, que aquela pessoa se tornou um crente em Jesus, o que ela faz? Ela batiza aquela pessoa publicamente, como um sinal desse novo nascimento, declarando publicamente que aquela pessoa recebeu Jesus. Como seu único e suficiente Salvador, e que ela é um cidadão do reino de Deus, do reino dos céus. Depois disso, de forma regular, o que a igreja faz? Ela, publicamente, comunitariamente, nós reafirmamos uns aos outros esse nosso novo nascimento, esse nosso compromisso com Cristo, através da ceia do Senhor. Por isso. Batismo e ceia são aplicados a crentes. É um privilégio de ser membro de uma igreja ou da igreja de Cristo. É um momento pactual onde nós publicamente pactuamos esse novo nascimento. E o que Paulo está falando é que aquela pessoa não mostrava evidências de salvação. Portanto, ela não podia participar... Daquilo que é reservado somente aos salvos. Aí você pode estar pensando, então isso, isso significa que crente não peca? Porque se fosse assim, todos nós deveríamos ser excomungados. O que esse texto está falando, em outros textos da Bíblia nós também podemos ver, é que a marca de um verdadeiro cristão é o arrependimento. Logo, a falta de arrependimento ou impenitência aponta para alguém que muito provavelmente não se converteu de verdade. Por isso, a disciplina é um ato de amor para com o pecador, para que o tratamento devido seja dado de acordo com a realidade que ele se encontra. Tão ruim como não ser tratado é ser tratado de forma errada. Por isso, o descrente tem que ser tratado como descrente. E, o, e nós não tratamos o descrente com desprezo. Não é disso que o texto está falando. É, é dar o tratamento correto. Diante da, da falta de evidências de salvação, nós precisamos pregar a mensagem de salvação para ele. Da mesma forma que, diante da evidência de salvação, essas pessoas precisam participar da ceia, precisam ser batizadas. Paulo faz essa súplica à Igreja, primeiramente para o bem do peca... para daquele pecador, mas também para o bem da própria Igreja. Paulo aqui está falando que a impenitência daquele homem e a atitude da Igreja, de acordo com aquela situação, apontava para uma Igreja igualmente impenitente. A Igreja era indiferente ao pecado. O pecado do homem era hediondo o suficiente. Mas foi contra a falta de disciplina da igreja que Paulo gritou por meio dessa carta. O pecado daquele homem era como uma infecção grave, localizada, mas a falta de disciplina era como uma falha completa no sistema imunológico de um corpo. Vemos aqui uma infecção disseminada, que é o pecado entre aqueles que o toleram. O pecado com qual ninguém lida ou com qual ninguém quer lidar se torna um pecado que todos inevitavelmente terão que lidar. Amigos, a pureza da igreja não representa um pudor pouco aparente, mas uma beleza maravilhosa, cativante, assustadora e convincente a que os cristãos são chamados a viver em suas vidas. Paulo está aqui. Advertindo não simplesmente o ato, mas muito mais a passividade da igreja, do que o ato daquele homem. Paulo está aqui dando outra razão para excluir esse homem da igreja, não apenas por causa do pecador individualmente, mas por causa da igreja como um todo. Mas Paulo apresenta uma terceira razão. Paulo diz que aquele homem deveria ser excomungado para a obediência. A terceira razão que Paulo chama a igreja a comungar aquele homem é a responsabilidade que os coríntios tinham de fazê-lo. O próprio Senhor Jesus ensinou isso lá em Mateus 18 de 15 a 17 quando Ele diz o seguinte: se o seu irmão pecar contra você, vá e repreenda-o em particular. Se ele ouvir, você ganhou o seu irmão. Mas se ele não ouvir, leve ainda com você uma ou duas pessoas para que pelo depoimento de duas ou três testemunhas, toda essa questão seja decidida. E se ele se recusar a ouvir essas pessoas, expõe o assunto à igreja. E se ele se recusar a ouvir também a igreja, considere-o como um gentio e publicano. Quem eram os gentios? O povo que não fazia parte da aliança. Quem eram os publicanos? Traidores da pátria. Aquele que se diz irmão, porém impenitente, é considerado gentio porque, na verdade, não faz parte do povo da aliança que é a igreja. E é um publicano que eram os traidores da pátria daquela época, porque traíram, falaram em algum momento ser algo que de verdade não são. Portanto, exercer a disciplina bíblica é, antes de tudo, um ato de obediência ao próprio Senhor Jesus. Irmãos, percebam algo? Paulo estava falando que aqueles irmãos não deveriam se associar com pessoas que viviam daquela forma. Mas o que Paulo está falando, ele não está se referindo aos de fora da igreja, mas os de dentro. A responsabilidade da igreja não é julgar o mundo. Quem vai fazer isso é Deus, mas nós temos uma responsabilidade com os de dentro. Não somos chamados a nos isolar do mundo, pelo contrário, o mundo é nosso campo missionário. Não tem como alcançar os perdidos sem nos envolver com o mundo. Não é disso que a Bíblia está falando. Deus julgará os de fora, mas ele nos chamou para agir em seu nome dentro da igreja, retirando os ímpios do nosso meio. A igreja é uma comunidade paralela ao mundo nesse sentido. Nem tudo que é imoral é ilegal para o mundo. Ninguém pode ser preso pelo Estado, pela polícia, por luxúria, ganância, orgulho. A igreja é uma comunidade paralela. Não necessariamente aquilo que é aceitável para o mundo, como esses, esses pecados que eu citei, são aceitáveis dentro do reino dos céus. A igreja, em sua missão, serve a sociedade, mas não tem o papel de reformar a sociedade. Mas purificar a si mesma como testemunha da pureza de Deus. Por isso, diante dessa orientação de Paulo para aquela igreja, diante dessas três razões que aquela igreja tinha para excomungar, excluir aquele irmão, disciplinar aquele homem, melhor dizendo, para o bem do próprio pecador, para o bem da igreja e como um ato de obediência, como isso se aplica a nós nos dias de hoje? A primeira coisa que a gente precisa entender é que ninguém comete o pecado que aquele homem estava cometendo do dia para a noite. Por exemplo, a cobiça pode te levar a um vício em pornografia. O vício de pornografia pode te levar ao adultério. Dificilmente alguém começa adulterando sem antes ter feito uma, uma espécie de escada até chegar a esse ponto. Pecados graves, como aquele homem, geralmente são frutos de falta de arrependimento da parte de crentes ou descrentes em pecados menores. Por isso a Bíblia não faz distinção de pecados. Não estou falando que não há consequências diferentes do pecado. Eu não estou falando que a cobiça tem o mesmo efeito devastador de forma prática do que o adultério consumado. Só que o que acontece é que a cada dia que passa o conceito geral de pecado ele vai sumindo na sociedade. E é isso que nós esperamos de um mundo caído. O problema é quando o pecado some da igreja. E isso geralmente para não ferir a consciência moderna das pessoas. As palavras severas sobre pecados elas foram banidas. As pessoas não adulteram mais. Elas têm casos, a fé. O roubo, se for de colarinho branco, não é roubo, é fraude. E como o pecado some do meio da igreja? Ele não desaparece, ele apenas é redirecionado para aqueles que não são do nosso meio e cometem pecados flagrantes e, e, e absurdos, notórios como aborto, homossexualismo, assassinato ou os crimes de corrupção, tão frequentes no nosso país, infelizmente. É fácil condenarmos esses pecados óbvios da sociedade. Esses pecados óbvios e, claro, nojentos presentes na sociedade, enquanto nós ignoramos os nossos pecados de fofoca, orgulho, inveja, amargura, falta de paciência, luxúria, ou até mesmo a nossa falta de qualidades amáveis, que Paulo descreve lá no livro de Gálatas, no capítulo 5, como o fruto do espírito. Reconheço, meus irmãos, que lançar um olhar cobiçoso para uma mulher. É menos grave do que cometer adultério com ela. Todavia, Jesus afirma que no caso da cobiça, o adultério já aconteceu. A mesma coisa se aplica ao assassinato. Considero que é menos grave você ter raiva e ódio de alguém. Claro! Porém, Jesus afirma que no caso do assassinato, ele já ocorreu quando odiamos alguém. Por isso, Digo com muita tristeza que o pecado, para muitos crentes, foi redefinido para abranger apenas os pecados, obviamente, nojentos da sociedade. O resultado, então, que, para muitos cristãos moralmente corretos, a noção de pecado individual basicamente desapareceu das suas consciências. Por isso, o crente é aquele que deve se alimentar da Bíblia. Pensar biblicamente, aplicar o evangelho para si mesmo, em primeiro lugar, para que a gente sempre tenha consciência do pecado. A questão é que todo pecado, não importando se temos consciência ou não dele, é asqueroso diante dos olhos de Deus. Por isso a importância de pensarmos biblicamente. Nos aprofundarmos biblicamente, para que a gente possa aplicar o evangelho no nosso coração e identificar esses nossos pecados intocáveis. Você pode estar perturbado com tudo que eu te falei até agora em relação à realidade do pecado, mas somente com a consciência real do pecado estaremos aptos a receber a boa notícia para essa realidade. A não ser que você reconheça que é um grande pecador. Você vai, somente reconhecendo que você é um grande pecador, você vai reconhecer a realidade que você precisa de um grande Salvador. Só busca arrependimento e redenção quem sabe que está perdido e conhece a realidade do pecado em sua vida. Se você, por exemplo, está perdido em uma estrada e não sabe que está perdido, você não vai fazer uso de um dispositivo de GPS. Não vai parar em um, em um posto de gasolina, em algum lugar, para poder pedir alguma orientação, porque você está andando perdido sem saber que está perdido, achando que está, está no caminho certo. Você nunca vai buscar auxílio, a não ser que você reconheça que você está perdido, que você precisa de auxílio. Irmãos, eu gostaria de caminhar para a conclusão, te dizendo que aqueles crentes de Corinto, orgulhosos, rebeldes, que toleravam a indecência, foram chamados por Paulo de santos. Eu e você, talvez nos referiríamos a eles como mundanos, devassos, carnais ou imaturos, porém nunca chamaríamos de santos. Nossa cultura católica distorceu o que significa, de fato, ser santo. Santo, na tradição católica, é uma conferição póstuma a cristãos de caráter e realizações excepcionalmente notáveis. A palavra santo, no entanto, aqui no, no que a Bíblia nos mostra, no grego, é a palavra hagios, que significa separado. Santo é alguém que Cristo comprou com seu sangue na cruz e separou para si mesmo como sua propriedade. Nosso comportamento não nos torna santos. Somos feitos santos unicamente pela ação sobrenatural e imediata do Espírito Santo que realiza uma mudança profunda em nosso íntimo para que de fato nos tornemos novas criaturas em Cristo. E essa mudança que está escrito lá em Ezequiel, capítulo 36, versículo 26, quando ele diz o seguinte: eu lhes darei um coração novo e porei dentro de vocês um espírito novo. Tirarei de vocês o coração de pedra e lhe darei um coração de carne. Assim como Paulo fala no versículo 17 aqui, lá em, no capítulo de, versículo 17, capítulo 17, 1 Coríntios, a consciência dessa luta interna contra o coração, contra o pecado no coração, não deve jamais ser usada como desculpas para atitudes erradas. Pelo contrário, devemos ser, ter sempre em mente que somos chamados para viver separados para Deus e não separados de Deus. Nosso problema é que nós não nos vemos como santos, que estamos separados para Deus, somos família de Deus, corpo de Cristo. E uma vez que nós nos vemos como santos, nós temos a responsabilidade de vivermos como santos, conforme essa nova condição conferida a nós mediante o sacrifício de Jesus. Quando nós não fazemos isso, acabamos achando que práticas como fofoca, impaciência, coisas desse tipo não sejam pecados. Pecado é aquilo que não salvos fazem. Por isso. Não existem pecados aceitáveis pelos santos. A pior coisa para o crente é viver em um alto engano, em um estágio de negação do nosso pecado, a insistência que o pecado não é uma realidade para nós, como se só o outro pecasse, só os de fora pecam, e pior, só o próximo mesmo. Aqueles que fazem parte da minha comunidade de fé pecam. Eu nunca peco. A cura para o pecado, meus irmãos, está no Evangelho. E essa é a boa notícia. Somente através do Evangelho conseguiremos vencer o pecado. Porque sem o Evangelho, o enfrentamento do pecado vai gerar somente culpa. E gera culpa porque de fato nós, nós somos culpados. Mas o Evangelho fala sobre alguém que retira a nossa culpa. Jesus Cristo, ele sofre a nossa culpa é atribuída a ele em nosso lugar e a sua vitória contra o pecado é atribuída a nós. Quando nós somos esmagados pela culpa, ou nós morremos ou passamos para um estágio de negação. Por isso, o pecado ele simplesmente some, vai sumindo da sociedade. Porque diante da nossa incapacidade de vencer o pecado pela força do nosso próprio braço, ele passa a desaparecer. Desaparece não porque ele passa, ele deixa de existir, mas porque ele deixa de ser considerado pecado diante da nossa incapacidade de vencê-lo. Somente reconhecendo que somos grande, grandes pecadores, admitiremos que precisamos de um grande Salvador. O Único que pecado que nós conseguimos lidar com o sucesso é o pecado perdoado. Precisamos entender que Deus não nos culpa mais pelos nossos pecados. Somente assim serei verdadeiramente motivado por gratidão a Deus. Gratidão a esse perdão que nos foi dado. Seremos motivados a vencer o pecado. Somente podemos começar a lidar de forma exitosa com a atividade do pecado em nossas vidas se lidarmos com a sua culpa. A palavra de Deus diz: Se Deus é por nós, quem será contra nós? É uma afirmação que talvez você já tenha escutado muitas vezes, infelizmente é aplicada muito de forma errada. Muitas vezes ela é aplicada para as nossas realizações pessoais, aquilo que nós almejamos. Mas o texto bíblico está falando exatamente da nossa luta contra o pecado. Eu só consigo lidar de forma correta com o pecado quando eu entendo essa afirmação que diz que Deus está comigo e não contra mim na batalha contra o pecado. Uma vez que nós fomos santificados em Cristo, Deus não é mais o meu juiz, mas o meu pai. Quando seu filho erra. A sua disciplina para com ele é contra ele ou ao lado dele, para ele vencer aquela atitude errada que ele cometeu. Somente o Evangelho é a mensagem que nos dá a certeza que fomos adotados como filhos. E Deus deixa de ser o juiz que vai julgar o mundo, porque eu não sou mais desse mundo. Eu sou um cidadão do seu reino. E quando eu faço parte do seu reino, Deus não é mais. Contra mim, mas ele é por mim. E somente com Cristo eu sou capaz de vencer a ação do pecado em minha vida. Talvez você não se identifique com o pecado que aquele homem, descrito aqui em 1 Coríntios 5, cometeu. Um ato tão assustador, tão escabroso. Porque talvez o grande problema na minha vida e na sua vida não sejam pecados escandalosos como esse, mas são os pecados que se tornaram aceitáveis. Pecados pequenos aos nossos olhos, mas que para Deus são igualmente abomináveis. Mas nós temos a boa notícia, a boa notícia daquele que venceu o pecado e é por nós e não contra nós. Vamos orar. Pai querido, nós te agradecemos, Senhor Deus, pela tua palavra, te agradecemos porque. Apesar de sermos grandes pecadores, nós temos um grande Salvador. Um Salvador perfeito. Um Salvador que está acima de qualquer ideologia, qualquer é, convenção moral. O nosso Salvador é aquele que, que foi o único perfeito que viveu nessa terra. E nós somos gratos ao Senhor por isso. Porque ele sofreu a, a ira, sobre ele foi depositada a sua ira contra o pecado, sobre os seus ombros, mesmo sem ter culpa, e nos fez. Santos aos seus olhos. Obrigado, Senhor Deus, por isso. Se porventura há pessoas aqui ouvindo essa mensagem, assistindo essa mensagem, que não conhecem a mensagem do teu Evangelho, que essas pessoas possam ter um encontro com esse grande Salvador, reconhecendo que são grandes pecadores. No nome de Jesus é que nós oramos. Amém. Obrigado por estar conosco mais um domingo e até semana que vem.